Olá, amigos e amigas, tudo bem com vocês? Amigos, está ótimo? Então, pessoal, hoje eu vou dar uma excelente dica para vocês aqui de como ensacar frutas, né? E não ter problema com insetos. Essa dica que eu vou dar aqui vai ser boa, pessoal, porque vocês vão gastar bem pouco, mas bem pouco mesmo, gente. Tem diversas dicas na internet, né? Ensinando como sacar frutas, mas a maioria, algumas não são tão boas e outras. São muito caras, né? Então, gente, para a estação seca, gente, isso aqui é excelente, viu? Olha que maravilha. Esse pacote de saquinho aqui, gente, ó, é muito barato, viu? Comprei esse pacote de saquinho aqui por R$1,80. Vem 50 saquinhos de papel desse. Eu vou estar ensinando para vocês aqui, ó, como que faz. É muito fácil, ó. Vocês vão pegar um saquinho desse, né? Ó. Vocês vão abrir um pouquinho assim, ó, cortar, só rasgar um pouquinho assim, ó, tá revestindo aqui a fruta. Olha que beleza, é muito fácil, gente. Ó, revestiu, né, puxa para um lado assim, ó, e só torce. Olha que maravilha. Isso aqui para estação seca, gente, é muito bom, viu? Protege suas frutas, né, inseto nenhum chega. E você tem, vai ter a fruta sadia, né? Olha que beleza. Aqui também utiliza essa sacolinha, gente. Ó, essa sacolinha normal de que a gente ganha em supermercado e tudo, né? Essa aqui é das pequenas, ó. Também é muito fácil, viu? É só colocar ela também e amarrar. Essa aqui protege até na época de chuva, essa sacolinha. Então, essa dica é muito boa mesmo. Eu tô usando aqui algumas. Eu tinha colocado aqui, ó, pra vocês verem, ó. Essa aqui eu coloquei na estação chuvosa, aguentou chuva esse saquinho, né? Então, pra vocês verem que é bem bom. Esse aqui aguentou, ó. Né? Então, eu agora vou utilizar só isso aqui. Muito barato, né, gente? Sai, nossa. Deve sair a menos de 5 centavos um saquinho desse. Muito bom mesmo. Então, essa é a dica que eu tinha dado pra vocês, né? Espero que vocês tenham gostado aí. Vocês vão gastar bem pouquinho, né? Hoje é importante a gente economizar. E fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Não se esqueça de dar o like, né? E até a próxima, gente. Grande abraço.